Tem pet? Tenho. O que você tem? 2 cachorros. Ah, é? Qual raça? Tenho o Lulu e uma vira-latinha. Ah, é? Caraca. Ó, fica esperto, que daqui a pouco a gente vai lançar um blog de... Calma aí também, mano. Falou a marca uma vez, beleza. Agora, Não, não público, vou falar. Pera aí também, A gente mano. vai lançar um blog. Quero ter respeito ao formato, mano. E você tem pet? Não tem. Não tem. Tem vontade? Gosta, assim? Não. Não gosta de pet? Não, gosto, mas eu não tenho. Premier Pet. Você entendeu? Alô, chefe isso? do Igor. Obrigado, Igor. Valeu. Tá sem namorada, sem emprego agora. É... Mas em breve tem o blog do Vira-Lata. É isso aí.